Fala, galera! Fala, galera! Boa noite! Sejam bem-vindos a mais uma live nossa. É o seguinte, hoje a gente vai falar aqui de alguns arpejos bem simples e do princípio básico de arpejos para galera iniciante. Esse aqui que eu toquei foi um chorinho bem bonito. E quem estiver chegando agora na live, puder deixar o like no vídeo, ajuda demais. É, como que tá o áudio aí, pessoal? Iluminação, estão conseguindo ver? Estão conseguindo ver? Que eu vou escrever aqui na lousa. Deixa eu ver aqui. E para você que é iniciante, seguinte, não precisa ficar assustado, tá? Arpejo, nossa, meu Deus. Nada, a gente vai falar aqui os princípios básicos de arpejo para galera, assim, para tentar pegar a galera que é mais avançada, a galera que está iniciando, né? Essa é a grande dificuldade. Enquanto isso, enquanto o pessoal não chega, já que geralmente a gente faz aqui às 9, vamos fazer tirar algumas dúvidas do pessoal para depois a gente começar a esperar o pessoal chegar. O áudio está bom, já deixei meu like. Valeu, Eder. Deixa eu entrar aqui no YouTube, pessoal, rapidinho, tá? Só para ver quem que tá aí acompanhando e conseguir responder melhor também os comentários de vocês. 35 pessoas já, meu Deus. Quem chegou agora, puder deixar um like no vídeo, é muito importante, que assim o YouTube vai impulsionando para mais e mais pessoas. Deixa eu pegar aqui e abrir esse vídeo aqui, pessoal, no computador, para eu conseguir responder melhor os comentários. Valeu, Williams, Augusto, Fabiano, estou aqui para aprender, mas sou apenas iniciante. Fica tranquilo, Fabiano. Alguma dica para montar o acorde de Fá menor? Jorge, quantos milímetros? Quantos milímetros o braço seria isso? Qual o segredo da batida de samba enredo? Boa, pessoal, vou mandando dicas. Deixa eu baixar um pouquinho aqui que eu acho que fica melhor. Fica mais focado aqui no cavaco. Vou acertando aqui um ângulo legal. Aí agora sim. Deixa eu ver as dicas aqui, as dicas não, as perguntas, né? Deixa eu ir por ordem aqui, pessoal. Deixa eu ver quem tá aí. Oliver, Oli. Boa noite, Rodrigo Jesus. Manda a música do Vido, vou mandar depois. Carlos Eduardo, Carca Roça, Mauro Pereira, Luiz Araújo, Edson Nonato, Duda Prefeitura. GI, que foi o ganhador do cavaco. Pessoal, inclusive. Não? Inclusive, o ganhador do cavaquinho, Ferreira Luthier, vai mandar pra gente um outro cavaquinho iniciante. Ó, isso aí é importante. Vai mandar pra gente um outro cavaquinho que ele tinha, se não me engano, é um Janine. E vai mandar pra gente sortear aqui no canal. Ó, Fabiano, tem algum grupo do Whats para poder se interagir e aprender? Fabiano, tem o nosso grupo no Telegram. Que inclusive vou colocar aqui agora. Olha só. Nosso grupo do Telegram já está aqui na descrição desse vídeo. Aperta a barrinha do lado aí, que você já vai ser direcionado para lá. Por que no Telegram? Tinha o nosso grupo no Whats, só que aí. O grupo no Whats, o que acontece? É limitado, né? Não cabe mais de, acho que, 256 pessoas, seria isso? E aqui, ó, na descrição dessa live agora, já coloquei para vocês o grupo no Telegram e o meu Insta também. Deixa eu ver aqui agora para as dúvidas. Alguém perguntou, galera, do Fá menor, as dicas que eu tô passando aqui serve para todo mundo, desde assim, quem já toca, claro que já consegue fazer, mas a galera iniciante, ó, é muito importante. O que acontece? Esse braço aqui do meu cavaquinho, ele tem 30 milímetros. Daqui, ó, até aqui. 30 milímetros, essa medida aqui, do traste zero.
E aqui ele tem, lógico, um pouquinho mais, que ele vai abrir. Não sei de cabeça agora essa medida, depois até posso pegar aqui para medir para vocês. E aí o que acontece? Tem alguns acordes, por exemplo, esse aqui, como Fá menor. É claro que no cavaquinho com o braço mais estreito vai ficar mais difícil. Isso aí é normal. Por que que eu gosto de falar isso aqui? Porque não é só com você que tá aí, ah, tô começando agora, tenho muita dificuldade. É normal, se o seu dedo for um pouquinho mais largo, né? O dedo for um pouquinho mais gordinho. É normal, isso aí vai acontecer mesmo. E aí o que você pode fazer é encomendar um cavaquinho com a medida do braço mais largo. Ó, esse aqui meu, do Ferreira Luthier, ele é em faia, fundo em faia, lateral em faia, o tampo em cedro canadense. Agora, esse outro aqui, ó, também do Ferreira, né, o nosso parceiro aqui do canal, faz até. Olha a diferença do braço, a largura. Deixa eu ver como que vocês conseguem ver. Esse aqui, eita nós, sem quebrar. Esse aqui, meu Deus, que dó. Esse aqui de enguia, ele é muito mais largo. Olha só a diferença. Desse aqui, daqui até essa medida daqui até aqui, para essa medida aqui. Então aqui você é bem mais largo, nitidamente. E aqui você consegue fazer os acordes com muito mais facilidade. Galera que estiver chegando agora na live, puder deixar um like, se inscrever no canal se ainda não for inscrito, fortalece demais, pessoal. É só clicar no joinha e aí o YouTube impulsiona a live para outras pessoas também. Aí, por exemplo, Fá menor, que alguém perguntou, eu esqueci agora quem era. É muito mais fácil. Fala, Tiagão, Thiago Play. Edivaldo Batista, boa noite. Deixa eu ver o pessoal que está aqui. Mauro Pereira, Fabiano Santana, já falei. Alguma dica para montar o Fá menor? Foi o que eu falei também. Deixa eu ver aqui, pessoal. Vou descendo. Desculpa se eu demorar para responder. Comprei um cavaquinho aqui a Nova Serrana. Não tem que possa me dar aula. Renato Andrade. Preciso de um desses, que a Carlos falou. Boa noite, rapaziada. Boa noite. Do Fá menor fui eu, Jorge. Quando mandei fazer o meu banjo, pedi fazer escalas largas também. Ajuda muito. Ajuda muito, realmente. Marquinhos Salgado, Salgado. Salve, Léo. Júnior, melhor mão direita. Do dicas. Você toca muito. Vamos que vamos. Manda dicas dos arpejos. Já que eu começo, pessoal, falando dos arpejos, peguei o solo da música Recairei. Boa, boa. Ah, por quanto sai esse cavaco com o braço mais largo? Pessoal, esses cavacos aqui vocês encontram todos lá no site do Ferreiro Luthier. E se você utilizar meu cupom Léo do Cavaco, você ainda tem 5% de desconto. Pessoal que chegou agora, já que eu vou passar algumas dicas aqui para vocês, eu não vou passar. Vocês perguntaram quantos milímetros tem? Rodrigão, tem 34, tá? 34 milímetros daqui até aqui. Pessoal que está impaciente. Já que eu vou passar. Faz uma frase com Sol menor, Dó menor, Ré com sétima. Sol menor, Dó menor e Ré com sétima. Da onde seria essa harmonia, Edivaldo Batista? Sol menor. Galera, que estiver chegando agora, já que eu vou começar a falar dos arpejos, tô só fazendo uma geral aqui, tirando algumas dúvidas. Pô, Léo, tô passando agora pros acordes dissonantes, os shapes agora são piores. É, exatamente. Léo, você tem alguma dica de palheta, uma dura ou mais mole? Tem alguma diferença para solo, para acompanhamento? Pessoal, palheta muito mole, no começo, vocês irão achar melhor, tá? Só que daí depois de um tempo, por exemplo, para solar, né? Tipo aqui, ó. Oh.
tom aquecido, tá? Então eu vou errar bastante aqui. Mas só falando para vocês, essa aqui da Rouxinol, ó, Rouxinol é aquela que vem nas cordas, tá? Ó, aquela palhetinha que vem nas cordas da Rouxinol. Deixa eu ver se tem até uma embalagem aqui, ó, do jeito. Eu gosto dessa palheta. Para vocês, eu acho que talvez até o melhor custo-benefício em relação à palheta, né? Porque tem essas daqui, por exemplo, ó, da Dunlop, tá bem usadinha. Ó. Mas essa aqui vem na corda, o que acontece? Tem palheta jogada para todo lado. O Lázaro Ferreira acabou de falar assim, eu gosto dessa daqui também, gosto da cinzinha também, mas perdi a minha. Deixa eu ver aqui mais. Estou no começo, minha batida parece batida de berimbau. O Ninja Pin. Gente, quem tá com dúvida na questão de batida, eu uso a palheta ao contrário, foi o jeito que me acostumei. É, Michael, também pode ser, por exemplo, aqui, ó. Dá uma virada aqui. Ela tá assim, né? Eu uso ela aqui. Você disse que usa ela assim? Também pode ser. Galera, quem estiver perguntando do meu curso, dos meus cursos, na verdade ainda nunca lancei nenhum curso. E semana que vem abrirei as turmas, mas claro, com vagas limitadas para o meu curso, só que é focado em batida. Então, se você já toca, eu sempre sou bem sincero com o pessoal. Léo, vai ter arpejo no cavaco? Vai ter muita teoria? Não, vai ter só a teoria necessária e o foco é em batidas. Ah, mas quais batidas? Vou até pegar outro cavaquinho aqui. Aqui, ó. Samba-enredo. Batidinha de samba-enredo, claro, a gente precisa saber. É, samba rock, que seria o. Pessoal, todas essas batidas com um padrão, certo? Lógico, as setinhas embaixo. Até o final de semana eu vou fazer umas lives para vocês mostrando como que tá ficando, né? Como que ficou a parte do curso. Então, não é para pessoal avançado, é para o pessoal que ainda não conseguiu entender a batida. Ó, o Ninja Pin, quero aprender uma básica, estou no começo. Sim. Ó, o Matheus de Souza. Não, não precisa, cara. Inclusive vai ser focado para quem não tem noção mesmo. Desde os exercícios iniciais até a batida. E vou colocar depois a batida em cima da música. Por exemplo, a batida depois que vocês assistirem às aulas vai ser essa aqui, ó. Ah, peraí, deixa eu dar uma afinadinha aqui. Então, não é um curso avançado, pessoal. Tá? Não é um curso. Tem tudo, ó. Então, a primeira coisa, depois de vocês assistirem as videoaulas, né? Teremos também o nosso grupo no Telegram, outro grupo para a galera tirar dúvidas, um grupo só de quem se inscreveu no curso. E essa batida, claro, antes de vocês conseguirem lá pegar a batida, a primeira coisa que vocês têm que fazer é deixar o like nesse vídeo aqui, ó. A gente tá com 88 pessoas e quase 60 likes. Então, ó, deixa o like no vídeo. Batida. Ah, legal, ó, o Ninja Pin. Faz uma básica. Essa aqui, ó, a batida básica, a levada básica de cavaquinho que eu quero que você esteja tocando depois de assistir as videoaulas. É claro, pessoal, que não é fácil, tá? Não é fácil, não vai ser assim do dia pra noite que você vai pegar, porque imagina, você tá, sei lá, 5, 6 meses tentando aprender cavaquinho. Deixa eu até subir um pouquinho. Está 5, 6 meses tentando aprender cavaquinho e aí do nada compra um curso e consegue do dia para a noite tocar o cavaquinho igual igual o Juninho Rezende, igual o Herculano, igual o Lincoln de Lima, igual o Mauro Diniz. Impossível. Então o curso, né, não só esse, como todos os outros cursos, precisa de um pouco não, muita dedicação e tempo para você treinar o que eu estou propondo para vocês lá no curso. Então, ó. Só mudei o mesmo acorde, a mesma levada, só mudei o acorde, tá? Ó. Vou acelerar um pouquinho agora. Ó. É isso aí, que deu vontade de pular de um avião.
mão direita, só uma base, até o final, não tô variando nada. Aqui, ó, deixa eu ver, pessoal. Peguei a batida de ouvido, depois. Quando é o próximo sorteio? André, em breve, em breve, em breve. Essa batida aí é praticamente o que o tamborim faz. Na verdade, ó, aqui o tamborim faz, Michael, fica assim, ó. Bem do nobre, né? Do nobre que fala assim, ah, uma batida de cavaco é o tamborim, tá? Aí sim, é a levada basicona, tamborim, né? Tac, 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 caraca, tac, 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 tac,
sabe? Pegar o seu cavaquinho e ir procurando essas notas. E aí, e para isso você pode usar solos famosos, né? Não tem essa. Tipo assim, você pode pegar um solo que você gosta, um solo de uma música e ir treinando. Abaixei aqui um pouquinho a câmera, pessoal. E depois ir para os acordes. Porque o acorde, quanto mais você vai ouvindo, mais você fica com ele na cabeça. Antes da gente começar a falar de arpejos, estamos quase chegando, pessoal. Aqui uma coisa vai puxando a outra. Olha lá, quero aprender a básica, estou no começo. Isso, ninja, então é para você. Olha lá, peguei a batida de ouvido, depois fica um pouco mais difícil. Tá de aprender, deixa eu ver aqui, pessoal. Olha o Juninho, no canal tem essa batida de pô, top. Isso mesmo, Juninho. Essa batida é da hora, hein, Léo? Sei que estou sendo um pouco contraditório. Minha opinião particular é que no cavaquinho não cabe fazer solo. E sim, violão, bandolim, gosto de um cavaco mais arroz que feijão, tocado em cima. É verdade, Thiago Pereira. Às vezes cabe um cavaquinho mais aqui, né, ó. Pessoal, ó, atualmente eu tenho dificuldade no solo. Qual vocês... Falando solo, pessoal, o que eu disse desde o início, todos os solos, por exemplo, ah, o Léo passou uma música que eu ainda não consigo tocar, muito acorde difícil. Putz, mas vou, sei lá, vou pegar esse solinho. Tem um solinho no começo, vou pegar, né? Tipo, que sejam. Reparem nesse solo aqui, ó, que eu já vim utilizando todos os dedos, ó. No princípio aqui, mesmo que o dedo 1, ó, esteja da segunda casa, eu estou pensando aqui em utilizar um dedo para cada casa, ó, que seria isso aqui, né? Então, ó, usei o dedo 4 aqui, ó. Isso aí em todo solo, sendo ele muito difícil, como o brasileirinho, ou algum choro, ou um solo, um simples solo de introdução, ó. Porque isso aí, desde o começo, vai ajudando vocês. Outra coisa, pessoal, palhetada alternada. Tanto no solo, na levada, é claro, né? Mas é tanto num solo que às vezes você acha que não precise fazer, faz. Faz palhetada alternada. Deixa eu ver aqui, pessoal, mais as outras perguntas. Salve, Léo, parabéns pelo canal. Por aí, fazer dicas de como montar uma aparelhagem barata, mas boa para colocar as vozes, instrumentos sem ficar com som embolado. Sérgio Souza, cara, isso é uma ótima dica de vídeo. Uma ótima dica de vídeo. Muito bom, eu acho que eu vou fazer isso aí sim. Léo, vai falar sobre campo harmônico nessa live? Vou falar um pouquinho também, Marquinhos. Como fazer a inscrição? Pessoal, semana que vem já vai estar estarão abertas as inscrições do curso com um desconto para quem comprar. Nessa primeira semana. Então, vou falando aqui, vou fazer mais lives ao longo dessa semana para a gente falar sobre isso aí. Meu amigo Léo, você é um cara muito humilde e isso faz de você o melhor. Tamo junto, Tiagão. Obrigado, irmão. Olha lá, como preencher mais a batida no cavaco? Maikai Júnior. Maikai, você disse, por exemplo, como ficar com a levada aqui, né? Tipo. Pessoal, na minha opinião, na minha humilde opinião, isso aqui resolve qualquer samba, qualquer lugar que você for tocar. É claro que a gente tem a levada de hoje em dia, né? Que é o. Sei lá, E a loucura dentro do céu, aquela linda cena que a gente levadinha, que é diferente, totalmente diferente. Só que antes de você chegar e fazer isso aqui, é importante que você. Quando acabou,
pessoal, perdoem a voz, que eu não canto nadinha, nadinha. Só para mostrar para vocês. Aqui é a revelação, né? Tipo. Levadinha da revelação, essa levada que a gente vai aprender no curso básica, que aqui eu tô fazendo mais rápido. No curso a gente vai aprender aqui Dó maior, Sol com sétima, nesse formato, porque é o que eu falo para os meus alunos. Levada é uma coisa, troca de acorde é outra, então vamos primeiro treinar aqui a troca do acorde. Ah, peguei um acorde legalzinho aqui, vou fazer uma troca simples e vou aplicar a levada em cima daquilo ali. Pessoal, ó, vamos começar a falar de. Nossa, quase uma hora já. Josias Viana, você é fera. Valeu, Josias. A faixa amarela do Zeca é batida de partido alto. Eu toco essa daí, nessa levada, por exemplo, aqui, ó. Inclusive tem um vídeo aqui no canal tocando com o Dudu Nobre. Carlos Júnior, já que eu vou para sua pergunta. Ó, tem um vídeo meu aqui no canal tocando com o Dudu Nobre que eu faço aqui. Eu quero no final, mas de resto, batidinha, levadinha reta. Inclusive, essa música tem aqui no canal, até com o solo. E pra, olha pra vocês verem como que é. Não é só com vocês. Eu já esqueci o solo, é. Aí, esqueci o solo dessa música. Esqueci o solo. Esqueci, não é esse aqui não. Opa, tem alguma sequência de acordes? Ah, pessoal, por que que eu fiz? Mostrar que todo mundo. É normal esquecer as coisas, tá? Errar, acorde, enfim. A gente tem que se preparar para errar e esquecer o menos possível, né? Tá sempre tocando e lembrando as coisas. Opa, tem alguma sequência de acordes que se abrange um grande número de músicas? Eu sou iniciante, queria saber. João Lucas. João, tem aqui, ó, para ser bem sincero e direto ao ponto. Tem aquelas sequências, cara, que a gente vai tocar, ó. Domingo, quero te encontrar e desabafar todo o meu sofrer, e sanar teu lábio, esquecer de tudo que o amor. Essa sequencinha que a gente vai tocar também. Esse baixo astral, erga a cabeça, enfrente o mal que agindo assim será vital para o seu coração. Sabe? Olha lá, o Sérgio Souza comentou. Acho que não funciona para todas as músicas, mas deve ser aquele esquema de 251. Não, 251, Sérgio, é outra coisa. Vamos lá, pessoal, deixa eu ver. Tem alguma sequência? Léo, como se faz para aumentar o ritmo da mão direita sem correr com a música? É difícil combinar os dois? É difícil combinar os dois. Tem algum macete? Boa noite, Léo. Qual o nome dessa levada mais atual? Deixa eu ir pela ordem, pessoal. Como se faz para aumentar o ritmo? E daí? O legal é você pegar uma música mais rapidinha, ou por exemplo, como eu vou disponibilizar aqui para o pessoal que se inscrever na primeira semana do curso, esses arquivos aqui, ó, de pandeirinho, igual eu falo para meus alunos, é um pandeirinho bem mais ou menos, que não é um pandeiro que a gente está acostumado a ouvir, já que é um pandeiro de couro. No samba a gente ouve um pandeiro de. Com uma outra pele, né? Mas daí, por exemplo, ó, vou colocar aqui um pandeirinho tocando, inclusive agora. Preciso da ajuda de vocês. Falem pra mim como que vai chegar o som aí pra vocês. Tá abrindo aqui o arquivo.
E aí me digam. Usar metrônomo ajuda muito utilizando uma base de fundo. Exatamente, Michael. Ó, quer ver? Aqui, pessoal, tô aumentando aqui, deixa eu ver. Como que tá ouvindo aí? Como tá o som? Pessoal que tá desde o começo, calma que já vou chegar na parte dos arpejos. É, eu passo um pouco de preparação de acordes. Não tá bom? Tão ouvindo o pandeirinho? Vou passar também. Eu vou falar dos arpejos, é óbvio. Vou ensinar pra gente no curso como entrar com a nossa batucada, com a nossa levada, batida, em cima desse pandeirinho, ó. Turu, tica, tu. Então, o quê? Depois de você pegar a levada lá no curso, você vai, ó. É claro que não é fácil, até com os meus alunos isso não é fácil, cada um vai no seu tempo, mas aí vou dando instruções para que vocês consigam isso aqui. Porque esse pandeirinho aqui, estou na velocidade 4, vou tocar agora a velocidade 6, por exemplo. Veja a diferença. Tudo, dois, um, dois, três e. Agora, pessoal, vou colocar a velocidade 8. Tava no 6. Ó. E por que você fala assim, ah, Léo, mas putz, pega uma batucada, que é como eu fazia antes com os alunos mais antigos, até nas aulas online. Só que aí, eu, com o passar do tempo, eu fui vendo que fica mais fácil explicar para um aluno só assim, com um instrumento. Fica mais simples dele entender, sabe? Dele pegar essa visão aí para entrar aqui dentro. Fala, Fábio, meu aluno também tá aí. Ah, o Guinte também tá aí, esqueci de falar. O Ed também é meu aluno lá da Alemanha. O pessoal tá chegando aí em peso. Pessoal, compartilhem lá no grupo também. Ó, 8. Pandeirinho, velocidade 8. Tudo. Aí você pensa, ah, Léo, mas não tá bonito. É claro que não tá bonito, é um pandeirinho de couro gravado assim. Mas é aqui que a gente vai pegar a base, o alicerce necessário para conseguir entrar. E depois esse pandeirinho que tá rolando aqui. É, tá rolando em todas as músicas, é óbvio. E a gente usa esse pandeiro também como metrônomo, já que ele foi gravado em cima do metrônomo. Então, hoje tô tocando aqui no pandeiro velocidade 6 que o Léo disponibilizou. Amanhã vou colocar lá na 8. Já peguei a levada que ele passou, eu vou colocar na 8 e vou tentar aprender. Tudo, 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 um, dois, três e. Olha que simples, simplesinho, bem simples, ó. Só que, até os meus alunos aí que estão vendo, eles sabem disso. Não é fácil você chegar nesse nível. Parece que é fácil, eu até falo com o pessoal até aqui em casa. Falo pro meu irmão brincando, faço aqui, Edu, parece difícil fazer isso aqui. Ele fala, não, isso aí é facinho. É que vendo, parece bem fácil, cavaquinho. Ó, tudo, tudo, tudo. Fala, Carlos. Sim, existe? Já vou para sua pergunta. Não esqueci de você, não. Ó. Eu quero presentear a minha. Ah, pessoal, olha o que eu vou fazer agora. Vou tocar fora. Fora desse pandeiro. Tocar tudo errado. Tudo errado, ó. Tudo. Vou entrar em outro tempo. Tudo. Não, pera. Ainda entrei certo. Pera aí, jogo. Vou acelerar. Reparem que tá bagunçado, ó. Tô tocando mais rápido do que tá o pandeiro, ó.
Tá meio ruim, exatamente, tá bagunçado, tá tudo fora. Tô tocando bem mais rápido e o pandeiro tá bem mais lento, bem mais para trás. É a mesma coisa que acontece com o metrônomo, se a gente tocar errado, vai ficar assim. Só que aqui no pandeirinho é mais fácil do iniciante perceber, entendeu? Desses arquivos que eu vou disponibilizar para vocês, para quem adquiriu o curso na primeira semana. E como eu disse, vai ser um valor super acessível, só uma espécie de ajuda de vocês. Para mim, para participar, para acessar as videoaulas, enfim. Presta sua batida dos acordes que existem perfeitos. É preciso tirar totalmente os dedos e voltar na mente. Para quem está iniciando, muito difícil chegar nessa. Estou focado nos acordes primeiro. Júnior, concordo com você. Foca nos acordes, pessoal, todos, tá? Que estão aí, os iniciantes. Primeiro, os treinos de digitação. Boa colocação, Júnior, ó. Da hora, Josemar. Acabei de comprar o cavaquinho, nem da capa saiu. Valeu, Josemar. Ó, opa, já tô dando spoiler aqui, né? Semana que vem vou abrir as vagas para vocês adquirirem o nosso método de cavaquinho. Essa ao longo da semana vou passar para vocês todos os detalhes, enfim. E o foco vai ser batidas, porque eu sei que a parte mais difícil do cavaquinho para quem está iniciando é a batida. E às vezes, até mais que isso, é conseguir enxergar a batida que você que está aí já faz dentro de uma música. Aí, por exemplo, a batida que eu vou passar é essa aqui. Que a gente vai tocar, né? Então você vê que cabe e encaixa certinho dentro da música. Pessoal, agora deixa eu voltar para as perguntas. Ah, enfim. Então quem adquiriu o curso na primeira semana, eu vou mandar para vocês também esses 20 arquivos de pandeiro. Aí, lógico, aqui tá no 8. Se eu colocar, por exemplo, no 13, olha a velocidade. No arquivo número 13, ó. Tudo, um, dois, três, e. Agora sim, né? Eu quero presentear a minha linda donzela. É uma coisa bem singela. Pessoal, ó, quer ver? Já que tem mais de 100 pessoas aí, quem puder deixar o like no vídeo, quem ainda não deixou o like, vou mostrar para vocês, dar um spoiler aqui dos vídeos, tá? Que a gente tá aqui, eu preparei. Nós estamos preparando para vocês. Ó, para vocês terem uma noção até do que está por vir. Uma dica para o pessoal pegar a batida é usar o dialeto também. Maicon, muito boa, muito boa. E pessoal, já vou falar de arpejo, tá? Desculpa até a demora. Mas ó, isso aí até que o Maicon falou, de usar o dialeto. Pessoal, olha só. Desculpa o barulho, tá? Agora que eu vou mexer aqui na câmera. Não dá para vocês. Até acho que dá. Como que tá a imagem aí? Essa é a visão do curso. Por que uma visão tão próxima assim? Dá para você até contar, abrir aqui um vídeo. Ó. Dá para você até contar a casa que eu tô pressionando, aonde eu tô pressionando, o acorde aqui do lado, o dialeto embaixo, como o Maicon disse, né? Que é importante. Então, spoiler para vocês, deixa eu voltar para cá. E essa aqui é a setinha da batida de samba e pagode, pessoal. Essa aqui que eu coloquei. Essa levada que eu tô fazendo aqui. Mas isso aqui, claro, só uma parte. Isso aí, que precisa todo de uma explicação. Enfim, agora, pessoal, vamos falar um pouco dos arpejos pro pessoal que tava aí. O pessoal. Não digo o pessoal só iniciante, não, tá? Pessoal, aliás, não digo só o pessoal avançado. Deixa eu só responder esse aqui que é bem legal, ó. Léo, boa noite. Tira uma dúvida sobre o AM somente com os três dedos. Então, Jean, o que acontece é que até antigamente, você chegar às vezes na roda de samba, lá no Cacique de Ramos, fundo de quintal, você viu o pessoal fazendo assim. Só que assim, esse aqui não é o acorde Lá menor. Esse aqui é o Lá menor com 11ª.
Certo? É... Olha lá, Edson Sargento, tem como acertar a batida sem seguir as suas setinhas? Tem, a marca Hoffman é boa. Caramba, bastante dicas. A imagem do curso é igual as que possam vir. Eder, o que você acha que essa imagem, pessoal? O que vocês acham que dá para entender, que fica bom? Como que é? Eu acho que gravei ele com uma qualidade bem legal também, de pertinho. Deixa eu ver aqui. Então, o Jean falou do Lá menor, aquele Lá menor com os três dedos. Então, se você monta o Lá menor desse jeito aqui, ó, na verdade, você está fazendo o Lá menor com décima primeira, que é o Ré. Ó, o Ré aqui. E aproveitando esse embalo, para falar um pouquinho de arpejos, cobrou a imagem sim, Léo, manda ver. Valeu, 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 gente. Ó, chique, Jean falou chique, perfeito, chique. Dá para entender sim, valeu, Eder. Então, pessoal, o que é um arpejo? Tá, vamos começar aqui agora. Para quem tá até aí, até agora, desculpa a demora. Mas, ó, o que é um arpejo? O arpejo consiste, vou falar assim, de uma maneira bem simples, tá? É a gente tocar as notas do acorde. Tá, legal. Isso aí muita gente já deve ter visto. Ó, tocar as notas do acorde. Escrevi aqui bem grandão. Arpejo. Tocar as notas do acorde. Ah, Léo, tá bom, legal. Mas e aí? Quais são as notas do acorde? Para montar um acorde, nós utilizamos um acorde maior. Vou falar por cima, já que isso aqui, infelizmente, tem que ser por cima. Lógico que no curso, nas lives que eu fizer aqui, que serão exclusivas para quem se inscrever no curso, a gente vai conseguir focar mais nisso aqui, né? Vamos pegar um nicho assim, pessoal, um grupo que já está mais avançado, e vamos falar disso aqui. Ó, o Ninja comentou, não vi nada sobre a batida. Quantos para baixo, quantos para cima. Isso aí vai estar no meu curso que eu vou soltar para vocês semana que vem. É isso mesmo, né? O Ninja Pin. Então, gente, a gente precisa aqui, ó. Vou dar um exemplo no Fá, tá? O acorde de Fá. Pra gente saber as notas, ó, o Fábio. Achei a imagem muito boa, Léo. Nítida montagem do acorde, eletro super bem ilustrado, vai arrebentar. Valeu, Fábio. Obrigado, meu amigo. De verdade mesmo. Ó, gente, então pra gente montar um arpejo utilizando as notas do acorde. Olha o Rogério aí. Fala, Rogerão do Voyage. Cara, tô te esperando, hein? Tô te esperando, você sabe. Pessoal, então, ó, pra gente montar ou executar, na verdade, um arpejo, a gente precisa o pensamento mais simples, tá? Chegou a travar aí, pessoal? Alguém falou que deu uma travada, Sérgio Souza. O pensamento mais simples é a gente tocar as notas do acorde. Então aqui estou no meu Fá maior, bonitão. Fiquei aqui só tocando as notas do acorde. Tá, agora eu vou explicar. Para montar aqui o acorde de Fá maior, como eu disse aqui, não posso nem entrar aqui numa teoria muito profunda que o pessoal não vai nem entender. O pessoal que é iniciante. Eu quero aqui mesmo deixar um gostinho, até para o pessoal que ainda não viu escala, essas coisas assim, que com certeza é a maioria, para vocês sacarem que não é tão difícil, tá? Então aqui, ó. Notas do acorde de Fá maior. Fá, que é a fundamental. Lá, que é a terça. E o Dó, que é a tônica. Tá bom. Fá, Lá, acorde. Ih, agora acho que travou, hein? Deixa eu ver, pessoal. Acho que deu uma travadinha. Voltou? Acho que voltou. Então, pessoal, ó. Fá, Lá e Dó. As notas é um pensamento bem simples para você que é iniciante, ver que não é nenhum bicho de sete cabeças conseguir executar aqui ou criar alguma coisa em cima de algum acorde. Porque no acorde de Fá, nós temos Fá, Lá e Dó. Montei aqui o Fá maior, raiz, como eu gosto de falar, né? Fá maior raiz. Fá maior raiz. Tá. E aqui, agora nós temos Fá na quarta corda. Lembrando que a quarta corda é a mais grave. Por quê? A gente conta de baixo para cima. Tá? No cavaquinho, no violão, na guitarra, no contrabaixo.
Olha só. Então, primeira corda, segunda corda, terceira corda, quarta corda. Legal. E aí, eu tô com o meu dedo 3 na quarta corda, terceira casa. Por que aqui a nota Fá? Essa corda é afinada em Ré. Legal. Aqui essa corda é afinada em Ré. Dedo 3. Se a gente colocar o dedo 1 na primeira casa, eu tenho o Ré sustenido. Se eu colocar o dedo 2, aqui estou indo um dedo para cada casa, tá? Para ficar mais fácil. Na segunda casa, eu tenho o Mi. E aí do Mi, eu vou direto para o Fá. É uma teoria básica que eu vou explicar no curso também, certo? Uma coisa básica. Ó, então, Ré sustenido, Mi, Fá. Legal, então aqui com o meu dedo 3 tem a nota Fá. O meu dedo 2, que está aqui embaixo, ele está na nota Lá. Por quê? A corda solta é Sol. Se eu estou aqui com o meu dedo 1 na primeira casa, eu tenho Sol sustenido e depois eu tenho Lá. É o básico dos intervalos, né? Conhecer o braço, igual o pessoal fala, ah, tem que conhecer o braço do cavaquinho. Daí você só conhecendo o braço, né? Porque daí você sabe as notas que você está pressionando aqui. E aqui, na segunda corda, isso de baixo para cima, eu tenho a nota Dó. Ó, na primeira casa da segunda corda. Legal, deixando bem próximo assim igual faço para vocês conseguirem até contar as casas. Então aqui eu tenho a nota Dó. Legal. E depois eu repito a nota Fá aqui embaixo, ó, com o dedo 4. Por quê? Porque a primeira corda do cavaquinho e a quarta corda possuem a mesma afinação. As duas são afinadas em Ré, porém uma oitava acima da outra. Legal. Olha lá, o Eder, o ideal é decorar essas notas no braço do cavaco, né? Sim. E aí você aprendendo a teoria básica, você usa isso para decorar. Mas, ó, voltando aqui, então, só disse para vocês que numa corda de Fá a gente tem Fá, Lá e Dó. E aí, vem aqui numa corda de Fá, legal. Então nós temos Fá, que é fundamental, Lá é a terça maior e Dó é a quinta justa. E aqui embaixo, novo Fá. Tá, daí sabendo isso aqui, tá rolando uma base de Fá. Aqui, um acorde, só um acorde, Fá maior. E eu quero fazer alguma coisa. Por exemplo, lá, tô tocando uma música, ela tá bem lentinha, tipo. E aí eu quero fazer, ou vou começar uma música e quero fazer alguma coisa em cima desse acorde de Fá. O pensamento, pessoal, isso aqui que eu tô passando é pra galera bem iniciante, iniciante mesmo, só pra vocês enxergarem como, ah, como que o Herculano faz aquilo lá, aquele monte de coisa, como o Juninho. É claro que existe um monte de coisas a mais, além, né? Um monte, muito conhecimento teórico além disso e prático também, para a gente conseguir fazer isso aqui. Mas peraí que eu me perdi aqui no comentário. VA.V, boa noite, Léo. Vou terminar aqui o raciocínio já que eu respondo mais perguntas, pessoal. Lógico que existe, como eu estava dizendo, um conhecimento muito mais exato, né? Específico que a gente tem que fazer para seguir isso aqui. Mas seguindo apenas esse raciocínio, Fá, Lá e Dó, né? Aonde mais eu tenho essas notas no braço do cavaquinho? Ó, Lá, Dó, Fá e Lá. Aqui na frente eu tenho Dó. Aqui eu tenho Lá. Aqui eu tenho Fá. Aqui eu tenho Dó de novo. Aqui eu tenho Fá. Aqui eu tenho Dó. Então, se eu for pegar aqui, ó, digamos que tá aqui, ó, uma base de Fá, só Fá, não tô falando de, ah, não, vai Fá, eu vou preparar com o Dó com sétima, não, tô no pensamento simples, então eu vou usar apenas três notas diferentes, pessoal, só essas três notas, tá? Ah, outra coisa também, amanhã, na nossa live, vou trazer um amigo meu aqui que estudou comigo no conservatório e a gente vai poder trocar mais ideias sobre isso, né? Falar, até vamos tocar aqui alguns chorinhos, então acompanhem amanhã também aqui na live. Depois eu passo galera no nosso grupo do Telegram, o horário certinho, né? Fazer uma enquete igual eu fiz hoje. Então, se você ainda não tá no grupo do Telegram, clica aqui embaixo na descrição do vídeo que já tá para vocês e já entra lá no grupo, que lá que eu aviso o pessoal. Outra coisa, pessoal, o pessoal tá falando, fala mais do seu curso, já que eu vou falar, pessoal, vou passar mais um pouquinho dessa visão aqui de, para vocês, que não é tão difícil, não é nenhum bicho de sete cabeças. E já vou responder as perguntas também. Então, só com essas três notas, tá rolando aqui o acorde de Fá.
Peguei aqui uma a mais só. Mas aqui, Fá, Lá e Dó. Só que aqui fica difícil até para eu fazer isso aqui, porque eu não tô pensando em nenhuma base. Exato, tô aqui só aqui no de Fá e precisaria alguém estar fazendo a base para eu conseguir fazer esse improviso em cima. E lógico, tô pensando só em três notinhas, então só posso usar essas três notinhas. Porque não tô fazendo escala, nada. Nada. Aqui já coloquei dueto, já coloquei escala. Enfim, não estou pensando em nada disso, só três notinhas. Só para mostrar para vocês que qualquer uma dessas três notas vocês conseguem pegar e fazer isso aqui que eu fiz e passar isso aqui para outras tonalidades, né? Exemplo, ah, se for dó, quais notas formam um acorde de dó? Pessoal, tem alguém muito perdido? Como está esse entendimento aqui dos arpejos? Comentem aí para eu saber. Então aqui Dó, nós temos Dó, Mi. É porque isso aqui é, realmente é mais focado, né? Para quem já tem um certo conhecimento. Então Dó, Mi, Sol. E estou usando só essas notas. Então não estou colocando nota de passagem. Só essas três notinhas, que são as notas que formam um acorde. Aí tô aqui no acorde de Dó. Quero fazer um Sol. Precisa realmente de uma base. Ah, o Marco mandou, só consigo solar sem se tiver base. É, porque senão a gente se perde. Mas o que eu vou fazer amanhã, meu amigo vai estar aqui comigo, a gente vai tirar essa onda junto, tocando pra vocês. Galera que não deu um like ainda, puder deixar um like. Ah, não vi nada sobre batidas. Quantos para baixo e quantos para cima? Deixa, pessoal, tô lendo aqui, voltando para os comentários de vocês. É normal sentir dor nas pontas dos dedos, Henrique Ramires. Henrique, é normal, no começo dói muito, cara. Não é só com você. O Pedro Júlio fez 5 tatuagens. Pedro, não pode ser. Não pode ser. Comprei um cavaquinho de CS14 para aprender. O que pode me dizer desse cavaco? Christian, é um cavaquinho bom para começar. Cavaquinho bom. Olha lá, o Jean. Léo, a ideia é sempre usar as notas do acorde, é isso? Sim, exatamente, Jean. Não sempre, é só o começo. Porque igual aqui, estava fazendo só as notas do acorde. Fica até difícil pensar em possibilidades utilizando só essas notas. Mas aí a gente pode. Fica até difícil para mim, fica difícil que a gente fica limitado. Estou fazendo só com três notas. Então a ideia é exatamente essa. Ô Pedro, manda foto das tatuas no Whats. Ó, Carlos Júnior, boa noite, Léo. Existe um caminho que podemos traçar para tocar qualquer música usando o comprimento sabendo o tom dela. Essa é a dúvida. Essa não, né? Essa é a dúvida de todo mundo, né? Que é tocar todas as músicas. Gente, sim, existem os caminhos. A melhor forma de fazer isso é analisando as músicas que a gente já toca, tá? Carlos, está falando mais de músicas antigas, músicas atuais, como que é? Mas a primeira coisa que a gente tem que treinar é a percepção também. Isso aí, pegar a música de ouvido, pegar os solos de ouvido. Começa pelos solos, tá? Começa pegando solos de ouvido. E outra coisa, pessoal, quem tiver, de repente, não sei, né? Mas quem tiver assistindo a live pela TV ou pelo notebook, tiver com o celular na mão, puder postar um story. Insta, me marcar também ajuda demais. A galera que não entrou ainda no grupo do Telegram, o link tá aqui embaixo na descrição. Deixa eu ver aqui.
91 pessoas. Caraca. Ó, o grupo, na descrição do vídeo, tem um grupo do Telegram pra gente tirar dúvida, pra gente interagir. E tem também o meu Insta. Então, se você puder fazer um story aqui da live e postar lá no Insta e me marcar, músico Léo Soares, meu Instagram. Fala, Luan. Ó, outro aluno meu que chegou aí. Galera, mandem mais dúvidas. Deixa eu ver. Eu consigo pegar alguns solos de ouvido, mas as músicas já acho bem mais difícil. Sérgio Souza, muito boas suas explicações, gostei bastante. Obrigado, Osmar. É, Sérgio Souza. Cara, Sérgio, começa pelos solinhos mesmo. Sabe? Pega uma música assim, ah, vou tentar tirar essa música, esse solinho de ouvido, ou ouvir tal coisa. Tenta pegar isso aí de ouvido. Fala, Edu, Eduardo Silva, chegou agora. Adriano Militão, fala, Adriano. Peter, salve, Léo. Estou batendo constantemente somente as batidas em uma semana, na outra troca de acordes. O que você acha? Peter, é isso. Tem que ir por partes, né? Vai por partes e assim, que é uma coisa de cada vez. Pega primeiro, mas aí depois, lógico, vai ter que juntar as duas. Então, aconselho não uma semana inteira, mas treina uma coisa. Treina, aliás, treina, coloca no mesmo dia. Faz no mesmo dia esses dois treinos aí, mas separa um pouquinho para cada. Sabe? Ah, vou fazer meia horinha aqui, agora vou fazer meia horinha aqui. Ah, acredito que os quadradinhos conseguem fazer o pessoal desenrolar nos churrascos. Paulo, e dá para tocar mesmo bastante música. Por exemplo, essa aqui que eu toquei, Zeca, pagodinha, né? Eu quero ter dente, a novela. É uma coisa bem singela. Sem outras, lógico, Raça Negra. Ah, esqueci. Outro solo que eu esqueci. Mas quando te encontrei, te juro, não pensei. Eu acho que nem essa música me confundi tudo. Mas enfim, aqui, ó. Música do Raça Negra, quatro acordes. Maravilha, nossas vidas, você e eu que domina. Maravilha, nossas vidas, Busquei que tem pouco acorde, sabe? E muda depois, muda pouquinha coisa. Comecem por essas músicas aí, né? Igual um canal, por exemplo, deixa eu ver aqui. Grupo Jogada Ensaiada, já que eu leio aqui. Eu já nasci perdido, mas suas explicações deixou. Valeu, José Mar, não é isso não. Luan, ó, meu aluno comentou. Aquela levada do ukulele lá na música Presentinho. Vamos lá, Luan. Acabando a live, já mando lá no grupo do Whats pra gente. Campo harmônico do samba de hoje em dia é diferente ou é igual antigamente? Vinícius, postei um vídeo semana passada falando de campo harmônico. Dá uma olhada lá. Você vai esclarecer um pouquinho pra você as coisas. Fico perdido nas palhetadas. Alguma dica? Marlene, semana que vem vou abrir as inscrições do nossa comunidade, do nosso método de cavaquinho, pra gente. Então, fica ligado. Se você ainda não tá no grupo do Telegram, clica aqui no primeiro link na descrição. Deixa eu ver se é o primeiro mesmo. Isso, clica no primeiro link na descrição para ir lá pro grupo do Telegram. Ah, amanhã também vai ter live aqui, pessoal. Eu, um amigo meu, tocando algumas músicas, e aí. Ele toca violão também, enfim, vai ser legal pra caramba. Luan, melhor professor. Valeu, Luan. Tamo junto, mano. Saudade. Olha lá. Josemar Moraes. Não, deixa eu ver. Cheia de manias, nosso grito, entre outras, já leva um churrasco de boa. Sim, tem várias músicas, por exemplo, Cheia de Manias. Inclusive, pra quem não sabe essa levada Cheia de Manias aqui, né? Vou passar essa levada lá no curso também. Alguém perguntou como é o nome dessa levada mais nova. Perguntaram aquela hora, que seria tipo.
Carlos, não cobra nada para participar. Pessoal, esqueci até de falar, bem lembrado, Carlos. O grupo aqui no Telegram é totalmente gratuito, tá? Comunidade VIP totalmente gratuita lá no Telegram. É só clicar no link aqui embaixo. Deixa eu ver aqui mais. Ah, tá, ia falar, inclusive, essa batida tem essa música, né, esse solinho. Já tem aqui no nosso canal também, pessoal. Tem uma série de músicas que, inclusive, eu vou deixar numa playlist lá, né? Para iniciantes, para vocês conseguirem pegar isso aí. Olha lá, deixa eu ir vendo aqui. Grupo Jogada Ensaiada. Cara, se puder mandar de novo, eu me perdi no comentário. Xalá, Bob Esponja no cavaquinho. Vou mandar. Ó, isso aí eu tenho que tirar aí no cavaquinho, verdade. Tem que tirar isso aí. Pessoal, chegamos aqui a 1 hora. Eu vou finalizar por quê? Porque amanhã teremos de novo. Mas antes de finalizar, se você puder tirar um print e postar lá no Insta e me marcar. Ah, outra coisa, tá? Então semana que vem a gente. Eu posso, vou até subir aqui para vocês. E essa aí, Bob Esponja de Cavaquinho, eu vou fazer na live de amanhã, hein? Aí, deixa eu afastar aqui. Isso aí. Então amanhã, pessoal, temos live novamente. Fala, Léo, aqui é o Leandro, beleza? Fala, Leandro. Pessoal, amanhã teremos live novamente. E se você. Né, só a música Caminho das Flores, a música Velocidade da Luz é bom para estudar. É bom, boa. Ó, Velocidade da Luz tem aqui no canal, solinho. E Caminho das Flores ainda não, mas Caminho das Flores é mais fácil ainda. Pessoal, obrigado a todo mundo que ficou até o final. E mais uma vez, se você tá com outro celular, ou de repente pode pegar até o seu, já que a gente está encerrando, tira um print, posta lá no Instagram e marca. O Instagram tá aqui embaixo na descrição. Vai ajudar demais na divulgação. Sorteio um cavaquinho aí pra gente de Natal, Marcinho Santos. Ô, Marcinho, é o seguinte, vai ter outro sorteio. Ainda esse ano, tá? De cavaquinho. Boa noite, aproveitou a sua live. Você é 10. Valeu, Jailton. Obrigado. Gente, obrigado de coração, todo mundo que ficou aqui até agora. Falamos de um monte de coisa, mas Queria muito tempo tocar a música do Bob Esponja no cavaquinho. Vamos tocar. Vou tentar trazer para vocês na live de amanhã. Não me respondeu. Guilherme Araújo, boa, manda de novo, Gui. Eu acho que foi o preço do curso, seria isso? Fala como faz a inscrição e valor. Gui, ó, inscrição do curso, vou falando ao longo dessa semana, mas segunda-feira já estará disponível para vocês. E na primeira semana o pessoal ainda vai levar todos aqueles pacotes do pandeirinho para vocês treinarem juntos e com o pandeiro. E não vou falar ainda o valor, mas com certeza menos de R$ 100 o curso. O valor, assim, é curso de batidas. Como eu disse, não é um curso completo, sou bem honesto aqui como em tudo que eu faço. Não é um curso que você vai aprender escalas, campo harmônico e se tornar um mestre do cavaquinho. Não, é um curso focado em batida, onde você vai sair desse curso fazendo a batida da maneira correta, certo? Enxergando a sua batida em cima das músicas, das atuais, das antigas. Então, um curso de batidas, segunda-feira já estará disponível e quem adquirir, fizer a inscrição na primeira semana vai ter um baita desconto. E se você não está na comunidade do Telegram, clica aqui, tô postando lá também na comunidade do Telegram. Algumas coisas diferentes, como bastidores do meu grupo também, quando a gente está tocando, ó, brilho no olhar. Posto coisas quando a gente vai tocar, posto falando também de outras coisas, né? Coisa que rola nos bastidores aí do samba. Rola um samba enredo também? Rola, com certeza. Meu samba tem muito axé. É
Vem samba até de manhã, pra clarear da noite, a luz tenta afastar. Você que não tá samba, se liga, tem que soar, meu samba é de areia. É que tocar não canto nada, né, gente? Mas é... Ah, e tocando também, quando eu tô só tocando é diferente. Pessoal, boa noite a todo mundo que ficou aqui até agora. Mais uma vez, quem puder marcar a gente nos stories lá do Insta, ajuda de verdade, ajuda muito, de verdade. É, agradecer a todo mundo, chegamos a 56 mil inscritos. É uma marca muito. Eu nem imaginava quando comecei o canal chegar a 56 mil inscritos. E assim, quero ajudar vocês com esse nosso método de cavaquinho, vocês a tocar da maneira correta. Eu sei que tem muita gente que há muito tempo tenta aprender. E para você que está com dúvida, ah, não vou comprar o curso, já adquiri outros cursos de repente, ou às vezes não, mas ah, acho que não vai funcionar para mim. Dá essa chance para mim e para você mesmo. Como eu falo para os meus alunos na primeira aula, né? Dá essa chance para mim aqui agora e força um pouquinho que eu tenho certeza que você vai conseguir. E eu vou anunciar lá no grupo do Telegram o horário da live de amanhã. Então, se você não tá lá, não perde mais tempo. Para quem não deixou o like no vídeo, puder deixar um like, agradeço demais, pessoal. Boa noite, fiquem com Deus e uma ótima semana pra gente. Valeu!